Olá, gente! Eu sou o Igor, professor de violão da Fábrica de Cultura da cidade de Tiradentes. Estou de volta aqui para a gente continuar a falar daqueles nossos acordes, aqueles três acordes que a gente aprendeu na nossa última videoaula. E para quem está com a memória bem atenta, espero que muitos de vocês estejam, são aqueles três primeiros acordes que a gente aprendeu no começo do ano, que são os acordes que, combinados entre eles, quer dizer, o acorde de Lá maior, o acorde de Mi maior e o acorde de Ré maior, esses três acordes, eles possibilitam que a gente faça algumas diversas músicas, tá? E agora, nesse começo, só para a gente tentar dar esse passo seguinte, eu vou colocar algumas letras, umas letras que vocês, óbvio, já conhecem, não tenho dúvida de que todos vocês conhecem, tanto pelas nossas aulas no começo do ano, como porque são músicas que a gente aprende desde pequeno na escola, em casa, na vizinhança, etc. Tá bom? Como a gente aprendeu primeiramente a fazer esses acordes, a tocar esses acordes, o Lá maior... Meu violão já está afinado, hein? Lembre-se disso. Então, quer dizer, o Lá maior, depois o Mi maior... Ó, meu dedo 1 tá nessa corda aqui, ó, corda 3, casa 1, né? Os outros dois aqui em cima. E por fim, o Ré maior, lembrando que o Ré maior a gente não toca a corda Mi, a sexta corda, a gente toca, pode ser da quinta para baixo. Olha só como ele é, lembra, né? Esses dois dedos aqui e esse terceiro na corda 2, terceira casa, tá bom? Enfim, vamos ver quais são essas músicas. Por que que eu vou dizer dessas músicas? Porque a intenção é que a gente cante enquanto a gente toca. Vai ser uma maneira da gente fazer duas coisas ao mesmo tempo. Que é uma coisa que todo violonista acaba fazendo, né? Todo mundo que toca o violão, a guitarra, o cavaquinho, o ukulele e por aí vai, a gente canta para tocar. A gente junta os amigos, a gente junta a família, quem quer que esteja por perto, quem quer que esteja a fim de cantar, tocar com a gente, e a gente faz isso. É ótimo para ganhar independência. Vocês vão perceber que você vai ganhar uma independência da voz com o movimento. E assim, na medida do possível, a gente vai deixando isso mais complexo, vai deixando isso um pouco mais completo e mais complexo, um pouco mais difícil. Mas vocês vão ver que vocês vão pegar a manha, tá bom? Vamos fazer uma bem simples, por exemplo, Cai Cai Balão. A gente vai usar somente o acorde de Lá e o acorde de Mi. De Lá maior, de Mi maior. E nessa mão a gente vai fazer o movimento que eu falei para vocês estudarem no nosso encontro passado, na nossa videoaula passada. Que é só polegar, dedos, polegar, dedos. Então vai ficar assim. Vou fazer bem lento para vocês poderem fazer até junto comigo, depois quando vocês tiverem o tempo para estudar, tá bom? Olha só como é que vai ser. Cai, cai, balão, cai, cai, balão, aqui na minha mão. Não cai não, não cai não, não cai não, cai na rua do sabão. Nesse finalzinho, a gente faz isso, né? Muda bem rápido, que é uma maneira da gente dar um acabamento bonitinho para a música, para ela terminar. Alguém vai falar, poxa, Cai Cai Balão? É! Por que não Cai Cai Balão? Tocar Cai Cai Balão é fácil? Então vamos aprender a tocar o que é fácil, para depois a gente ir para o difícil. Mais do que isso, essa é uma música que vocês sabem, que vocês já conhecem, ela já está no ouvido de vocês. A gente vai juntar isso que já está no ouvido de vocês com essas posições que a gente aprendeu, certo? Dá para fazer de outro jeito? Dá para fazer de inúmeros jeitos, diversos outros jeitos, mas esse daqui é um jeito mais simples. Se você tiver alguma maneira que você acha que você pode fazer diferente,
tenta, não deixe de tentar. Tenta, varia, muda a sua mão direita, vai experimentando do jeito que você achar mais legal, tá bom? Tá certo. Agora a gente vai tentar fazer uma que vai colocar também o Ré maior, pode ser? Outra bem simples, como por exemplo, que eu já falei no outro encontro, atirei o pau no gato. Claro, por quê? Porque vocês conhecem. Bora lá? Então, ó. Finalzinho, né? Percebem quando eu tô cantando e quando muda? Olha só. Atirei o pau no gato, mas o gato não morreu. Eu na xicaca e mirou cê, do berro que o gato deu. Certo? É bem simples, existem diversas outras, já até mostrei para vocês, a gente pode fazer, vou dar um exemplo da Canoa Virou, que me veio à mente agora e que vocês conhecem já também, ó. A canoa virou, pois deixar ela virar, foi por causa da Maria que não soube remar. Se eu fosse um peixinho, soubesse nadar, que eu fiz até um pouco mais rapidinho, fazendo o mesmo movimento, mas você viu que eu dobrei a velocidade? Em vez de fazer um, dois, um, dois, eu fiz um, dois, um, dois, um, dois. Enfim, é simples, gente, não tem grandes problemas. Com o tempo, na medida do possível, a gente vai passar para outros acordes e eu vou falar sobre outros assuntos. Esses primeiros quatro encontros são pelo menos para lembrar o que a gente já fez lá no começo do ano e para ir um pouquinho mais adiante, para a gente começar a pegar outro ritmo e principalmente a gente juntar essa capacidade de cantar e tocar ao mesmo tempo. Isso fica super simples e cada vez mais simples na medida em que a gente vai pegando repertório. Se vocês tiverem sugestões, falem para mim, mandem lá para o nosso grupo, vamos conversando. E vão experimentando, vão tirando novas músicas, vão aprendendo novas músicas com seus pais, com seus colegas, com seus tios, avós, vizinhos. Gente, o importante é que a gente se mantenha tocando. Quanto mais a gente toca, mais a gente está desenvolvendo nossas habilidades e mais acostumado a tocar todo dia, né, diariamente, a gente fica. Tá bom? Gente, muito obrigado, um grande abraço para vocês e até nosso próximo encontro.